Amiga, bora ali comigo no banco? Fazer o quê, mulher? O que que a pessoa faz no banco? Sacar dinheiro, né? Mulher, tu não tá sabendo não, é? Passou no jornal que não é pra ninguém sair de casa hoje. Oxente, por quê? Tá tendo várias rajadas de vento forte na rua, minha filha, levando tudo. Isso é mentira, menina, pois eu vou igual. Esse vento forte bagunçou o meu cabelo. O susto foi grande, acho que ele levou meu brinco. Levou a minha bolsa com dinheiro do mês todo. Levou minha bolsa com todo o dinheiro, dinheiro. Dinheiro do mês todo. Levou minha bolsa com dinheiro do mês todo. Eu avisei, ela mereceu ou não mereceu perder a bolsa? Comenta aqui, deixa o like e se inscreve pra não perder a próxima paródia.